Hoje nós temos um jantar muito especial. Comadre, os missionários vêm aqui em casa jantar conosco. E é claro que eu estou fazendo nossas comidinhas brasileiras super gostosas. E hoje eu vou fazer um bobó de osso de boi. De osso? Sim, Olavo, de boi não, de porco, osso de porco. E vai ficar muito gostoso, tá? Ah, é de lamber os beiços. Manda a comadre curtir aqui, por favor, né? Não me deixa sozinha. Manda ela curtir, ué. Curtir, comentar, participar. Ah, e tem vídeo todos os dias. Ah, segunda. Você tá muito lento hoje. Gostei, comenta, participa. Muito lento. Tchau, segue o vídeo. Comadre, olha só que mandioca linda. Bora dar uma aquecidinha nesse frio? Ah, é, vamos fazer um bobó, comadre. Só que você sabe que a receita da Joaninha, né? É só assistir até o fim, porque é tudo trocada. Então já sabe, curte, comenta e vem comigo, porque hoje tem o bobó da Joaninha. E o grande diferencial é esse aqui, comadre. Um caldo de osso de porco, tá? Deixei na panela de pressão por uma hora. Agora eu deixei o ossinho esfriar, vou retirar a carninha. E esse caldo é que vai fazer toda a diferença do nosso bobó especial para os missionários. Por que nós vamos fazer esse bobó? Incrível aqui, que já, a mandioca já está toda cozida. Eu estou esperando esfriar um pouco para a gente bater no liquidificador, tá? Olha só que mandioca linda, comadre. É Islândia, né? E vamos aproveitar e ver um pouco dos bastidores, ó. Aqui fica a câmera. Essa câmera aqui, ela fica apoiada aqui. Eu tenho aqui a luz central. Deixa eu abrir pra você ver. Tem essa luz central. E aí, ó. É assim que trabalha. Agora, deixa eu te mostrar uma coisa aqui interessante. Que é o seguinte. Eu já cortei as linguiças, essa linguiça é linguiça fresca, tirei a pele dela todinha. Aqui, ó, tá vendo? Olha, ela vem com essa pelinha por cima, daí eu tirei ela todinha a pele, ó, aí agora eu vou cortar bacon defumado, também linguiça defumada, pra gente começar a dar a dica da receita. Então já sabe, né? Tem muita coisa gostosa hoje. Comadre, olha só quantas carninhas que nós vamos ter pra gente, né? Nesse nosso ensopadão, né? É, Joaninha, ensopadão? Não, comadre, é de... aguenta aí que você vai entender, que você até me confundiu. Seguinte, a minha panela já tá quente e eu vou te mostrar aqui o porquê que eu deixei aqui bem pelando, que eu quero fritar a nossa linguiça fresca, tá? Então, comadre, coloquei tudo aqui, porque pra fritar ela é fácil, ela não desmancha não, tá? É só dar uma fritada básica aqui. Como já tá tudo quente, eu vou abaixar um pouquinho o fogo. Pra te falar que nós vamos ter pepino, amarelo e verde, cebola, linguiça e bacon. Tudo smoke, né? É... Ai, não tô errada hoje. E esse aqui é os ossinhos, a carne dos ossos que eu tirei. Eu vou usar a água e a carninha, tá? Vai ter tudo, essa mistura aqui. Isso aqui vai ficar incrível, comadre. Nossa, como vai ficar maravilhoso o nosso bobó. Comadre, eu sei que vai me perguntar, Joaninha, mas por que você colocou toda a linguiça lá? Comadre, é porque eu queria deixar coberta, como você viu, para dar uma pequena cozinhada. Então, o que aconteceu? Ela dourou e cozinhou, tanto quanto ficou aqui, ó, uns 10 minutinhos, que deu muita água, e eu também não queria desmanchar. Pronto, a panela tá já bronzeadinha, tudo quente, eu vou jogar aqui direto nossa cebola, tá? Não tem problema a gente jogar aqui não, porque que vai acontecer? Essa cebola vai limpar esse fundo aqui, e como não queimou, não tem problema, né, isso, comadre? Enfim, estamos fazendo um caldo. Cebola já está no ponto, vou colocar um bom pedaço de manteiga aqui, tá? E vou achar um espaçozinho pra gente colocar alho, tá? Na minha cozinha sempre você vai encontrar alho, comadre. Amo alho. É o que nós vamos fazer agora. Vamos fritar esse alho, dourar o alho e murchar a cebola. Estou em fogo baixo. Comadre, tudo douradinho, todo bonitinho. Vou acrescentar agora o nosso pimentão. Eu tenho um pimentão inteiro, grande, vermelho e meio verde. E continuo mexendo. Tá percebendo o meu fundo, como já está limpando, tá? Então não se preocupa não, que isso tudo dá certo. Aí agora o seguinte, comadre.
Aqui eu vou acrescentar agora o nosso bacon e a nossa linguiçinha defumada, tá? Caio, é o seguinte, esse bacon aqui, ele não é aquele bacon que precisa ser frito, tudo isso não. Ele já tá praticamente adiantado. Então, vou aumentar o meu fogo e nós vamos trabalhar assim, certo? Com linguiça defumada, mais bacon e mais a nossa turminha toda aqui junto. Fumada, olha como o nosso caldo já tá ficando maravilhoso. Olha isso, menina. Daí, ó, vou acrescentar as carninhas onde eu fiz o caldo de porco ou caldo de osso, né? Vou acrescentar aqui, que aí vai todo tudo dando mistura. É muita carne esse caldo tem e muita substância, comadre. O povo aqui, ó, todo mundo gosta. Todo mundo gosta. Esses elders americanos, eles amam carne. Então a gente coloca. E quem perguntou se pode comer carne, pode comer sim, tá? A nossa pimentinha que eu sempre uso, a calabresa, tá? É, eles também gostam de comida apimentada, tá? Aí o sal, a gente vai fazendo o seguinte, vou colocando de pouco a pouco. Coloco uma colher, mais um pouquinho, porque a linguiça tem sal e eu preciso de ver isso devagar, tá? E é assim que nós vamos preparando o nosso prato. Agora, tem uma coisa que eu vou te mostrar aqui, ó, que eu usei até o fim, que foi o nosso colorau, tá? Esse colorau vai ser colocado aqui, ó. Nesse momento, a gente usa muito colorau aqui em casa, muito mesmo, tá? Tem a receita no canal de como eu faço colorau e depois, se você não viu, eu gravo outro vídeo explicando que esse é o melhor colorau da vida, feito por mim, sua Joaninha. E é claro, comadre, que nós vamos colocar também o nosso açafrão da terra, é muito precioso. E para um caldo, isso aqui dá vida, dá, é uma explosão de sabor incrível, tá? E é uma colherzona cheia mesmo. Sabe, os dois, tanto o urucum quanto o açafrão da terra, dá uma cor incrível. Olha que lindo, comadre. Olha que coisa mais maravilhosa. Baixar o fogo de novo. E o fundo sempre me avisa como está a Deixei na situação. panela para você ver, ó. Aqui está o nosso caldo, tá? Eu comentei para você, mas se você está me assistindo, você ainda não sabe. Eu não compro aqueles caldinhos que vende, não, tá? Eu faço todos os meus caldos. O caldo de hoje foi feito com osso de porco que tinha um pouquinho de carne, tá? Então a gente coloca só um pouco aqui, depois a gente vai colocando mais. É assim mesmo, comadre. Olha só a cor disso. Agora vamos deixar isso aqui pegar fervura pra gente ir pro próximo ingrediente. Nossa, temperinho aqui já está, ó, super fervendo. Daí agora nós vamos colocar a nossa mandioca, que foi cozida e batida no liquidificador. Ela está grossa, sim, porque eu não coloquei muita água. Vou colocar agora a quantidade de água que eu necessito junto com o nosso caldo de porco, caldo de osso, como queira chamar, tá? Vamos dar uma pequena dissolvida aqui. E ó, é muita comida. É muita coisa, comadre. É muita sabor incrível aqui para nós outras. Espero que eles gostem, tá? Porque se eles não gostarem, estamos fritas. Lembra, são americanos e eu estou procurando fazer comidas típicas nossas, tá? E para esse friozinho da Islândia, esse friozinho que tá fazendo aí na sua cidade, tá fazendo frio aí, comadre? É o que tem de melhor. Comadre, vamos adicionar um pouquinho de água. Você sabia que na Islândia a água a gente pega na torneira, comadre? É, a água daqui vem direto das montanhas. Puro, maravilhoso, assim, ó. Esse caldo tem que estar assim, no ponto incrível para nós, comadre. Então a gente vai fazer com calma. Agora meu fogo já aumentei e eu vou mexer, porque eu não quero que grude no fundo agora e que também fica assim saboroso. Eu ainda não experimentei, não. Quer experimentar, comadre?
Comadre, é só ir mexendo, tá? E nesse momento aqui eu vou colocar salsinha desidratada, tá? É, nós vamos ter essa salsinha desidratada e também temperos frescos. É que eu quero fazer um verde amarelo bem lindo aqui para nós outras. E o interessante, comadre, é o seguinte: não parar de mexer para não grudar no fundo, tá? Lembra, é um caldo poderoso. E eu também, ó, não acrescentei ainda as linguiças que a gente pré-fritou. Eu tô fazendo com que isso aqui Comadre, se seguinte, misture ó, percebeu que o gostoso, nosso tá? caldo ainda tá grossinho? Nós vamos agora colocar mais caldo do nosso osso. Aí agora nós estamos chegando no ponto, olha. Daqui o povo vai comer caldo, comadre, até. É, esse é meu defeito, eu não sei cozinhar pouca comida. Quando eu tenho visita, eu fico mais ainda agitado. Eu cozinho comida de verdade mesmo, tá? Olha os ossinhos lá no fundo, tá vendo? Isso aí foi. Agora O eu tô com meu ingrediente é ponto, nossas linguiças, tá? lembra? Elas foram fritas e ela vai por último agora, tá? E o que acontece? Nós vamos colocar mais um pouco do nosso verdinho. E pronto, agora é só deixar ferver pra gente. Claro que o nosso final toque é o Servir. querido coriander, que a gente sempre tem que usar, comadre, que a gente ama aqui em casa. E muita cebolinha. Por que que eu tô usando agora? Porque, comadre, eu quero tudo misturado aqui pra gente ter muitos sabores maravilhosos. E agora é isso, comadre, é só oferecer e esperar que o povo gosta, não é isso? Olhe, você comeu tudo isso, olhe. Sim, é muito, Mas muito é bom. muita coisa que você comeu sozinho aqui, É olhe. muito bom. E essa comida tava boa, Helder? Muito delicioso. Muito delicioso. E essa cara que você tá fazendo? É, Muito Olafa. gostoso. Muito gostoso. E a comadre pode fazer lá em casa, na casa dela. Ela pode fazer que tava bom. Sim. Comadre, é isso. É só misturar e usar a sua criatividade. Porque aqui a gente tem vídeo quantos dias por semana? Todos os dias. De segunda a segunda, né, Helder? Me fala uma coisa. Habla comigo na cosita. Como. This I need to be English. How the people can talk with you guys on the street? What type of meat is it? You have a big smile on the face. Yeah. You'll be not angry. You're like, no, why you guys talk No. to me? We would love to talk to you guys. Yes, but answer me another thing, Elder. Yeah. This church for everybody, every country, every color, every people, or not? Just for some. It's for the children of God, which we all are. Oh, We're but all who is God's the children children. of the God? I don't know. Everybody. Everybody. Yeah. You, me, Me as well. Elder Brown. Oh, yes, him as well. Yes, everybody. But everybody can go to the church Everybody. and can talk with you guys. Yeah, talk to any missionary. I think they gladly talk to you. Yes, comadre. O que eu quero falar para você é o seguinte: todos esses meninos, eles usam essa plaquinha aqui, ó. É só pra... Eles vão falar.